eleições. Entanto, iremos ainda continuar com a aula passada, não é assim? Onde iremos falar de patrimônio, não é assim? Para falar especificamente da representação gráfica do patrimônio. Eu sei que você entendeu muito bem a aula de ontem, mas, segundo dúvida de um colega, não é assim? E, no entanto, ele não conseguiu representar graficamente o patrimônio, assim sendo, o seu patrimônio líquido não foi capaz de calcular o patrimônio líquido, não é assim? Ok, muito bem. Então, para a representação gráfica do patrimônio, você vai fazer uma tabela, não é? Mais ou menos como esta. Onde, do lado esquerdo, você vai escrever bens. Bens e direitos. Do lado direito você vai escrever obrigações e patrimônio líquido. Patrimônio líquido, não é assim? Você vai escrever obrigações e patrimônio. Bens e direitos, e outro lado escreve obrigações e patrimônio líquido. No entanto, você vai começar a mencionar bens e direitos, né, esses seus bens. Por exemplo, dinheiro, edifício, máquina. Salário a receber, e por aí por diante, não é assim? Você vai escrevendo, dando, vai escrevendo todos os seus bens e direitos. Do outro lado, você vai escrever primeiro as obrigações. Primeiro, você vai escrever as obrigações, que são dívidas com outras pessoas. Por exemplo, se você está a arrendar a casa, então você vai pagar. Vai ter que aluguel, não é assim? Pagar nesse caso, não é assim? Depois, luz. Depois, todas as dívidas que você tem, outras dívidas, não é assim? Então, depois de você escrever todas as obrigações, você vai separar para escrever patrimônio líquido. Então, como é que vai surgir o patrimônio líquido? Quando você vai... Como é que vamos fazer? Você quer calcular o patrimônio líquido, mas para calcular o patrimônio líquido, você vai ver quanto é de valor você tem, não é assim? Um X. Por exemplo, suponhamos que 5. Edifício, 10 máquinas, 22, por exemplo. Não é assim? Salário a receber? 5. É um exemplo. Aluguel? 3. Luz? 4. Por exemplo. É um exemplo. Não seria outro valor. Por exemplo, vamos para variar, vamos por aqui 30, né? Além de 3, vamos por 30. Então, qual vai ser o patrimônio líquido? Você vai somar esse lado. 5 mais 10 mais 22. Mais 5 dá quanto? Dá por aí 42. Não é assim? 42. Este lado dá 34. 42 subtraindo 34. Ficamos com quantos? Ficamos com quantos? Ficamos com 8. Não é assim? Patrimônio líquido tem de 8. Então, não sei se ele faz contato com o dado, é o patrimônio líquido. Então, a representação gráfica do patrimônio é esta, de você, no entanto, escrever separado bens, direitos e
obrigações, de outro lado, assim facilita o cálculo do patrimônio líquido. No entanto, se tiver mais dúvida, peço para pôr no grupo, né, do WhatsApp, assim como na, no formulário, né, assim, para facilitar, para ver se vamos prosseguir para a próxima lição, para o próximo conteúdo, ou repetimos mais o mesmo conteúdo de forma mais detalhada. Para hoje é tudo, muito obrigado, até a próxima aula.